a voz que o Brasil conhece, Jorge Cajuru. Goianienses, falei 3 meses atrás e aqui estão agora as provas. Meu nome é Jorge Cajuru, sou candidato a vereador em Goiânia, número 44.444. Minhas propostas estão à sua disposição em minhas redes sociais, em minhas fanpages, perfil Facebook, enfim, ao seu dispor. Gente, é de se estarrecer. E de se revoltar, de se indignar. Olha aqui. Os bens declarados dos vereadores de Goiânia têm crescimento de 50%. Lembra que eu falei para vocês que eles ganhavam mais do que deputado federal com salários extras, com grana que eles ganhavam de bicheiro, de empreiteiro, construtor, governador, prefeito, para votar a favor de projeto, dono de loteamento. Lembram que eu falei isso? É de estarrecer. Isso é informação da Justiça Eleitoral. Soma 19 milhões e 600. Em 2012, eram 13 milhões. Ou seja, quase 7 milhões a mais. E eu tenho o nome deles aqui. Faz questão. Faz questão porque eu quero que você me vigie, me cobre. Pegue minha conta. Vasculha minha vida. Puxa minha capivara. Me grampeia. Faça o que você quiser. E veja se algum dia na minha vida, eu estou com 55 anos de idade, eu vou ter patrimônio disso aqui, ó, valor disso aqui na minha vida. Onde que eu vou ter esse dinheiro aqui como vereador? Porque aqui são vereadores que estão a 5, 6, 4, 5, 6, que vão para 7º mandato. Olha aqui, gente. Antônio Uchoa, 1.748.443 reais. Benício Trindade, 1.183.000. Vamos lá. Vou pegar só 1 milhão. Porque aqui só tem quase 1 milhão, aliás, né? Olha esse aqui, ó. Giovanni Antônio. 1.805.495 reais. Isídio Alves. E o bom é que eles são conhecidos, né? Se eles levaram um tombo na Avenida Goiás, demora 30 anos para identificar o corpo deles. Isídio. Cadê você aqui, Isídio? Vem cá, filhinho. 1.413.495 reais. Quer mais? Mais 1 milhão. Quero mais 1 milhão. Ah, tem aqui. Cadê, meu Deus? Misair Lemes. Misair Lemes. Não, esse é pouco. Pouco assim, né? É demais, né? 500 mil. Aqui, 1 milhão. Paulo Magalhães, 1.136.000 reais. Mais um de milhão aqui. Wellington Peixoto, 1.050.660 reais. Total, 19.665.376 reais. E 89 centavos. Tem condição? Eu queria isso aqui. Eu estava louco atrás disso aqui. Eles não queriam me dar. Fui na Câmara, fui em todos os lugares. Não, o Cajuru não pode pegar isso aqui, não. Graças a Deus que alguém pegou e me mandou. Que tristeza, hein? Não tem nenhuma Câmara Municipal do Brasil com essa vergonha aqui. Com esse retrato, com esse extrato, com esse saldo. É por isso que eu falo. A maioria dos vereadores de Goiânia não vale nada. São canalhas, são corruptos. Da pior qualidade. Da pior qualidade.
Mas isto é normal. Se você vive num estado onde o principal comandante do estado é o que é financeiramente, e todo mundo sabe, um vereador quer ser o quê? Quer ter um pouquinho da fortuna dele. Agora é demais, né, gente? Um vereador chegar a isso de patrimônio, isso aqui é o que está declarado. E o que eles escondem? E o caixa 2, e o cofre, e o colchão, e o dinheiro para parente, e os bens em nome de outras pessoas. A maioria dos vereadores de Goiânia vão por raio que o parta. E se Deus achar que eu devo ser, e principalmente você, eleitor de Goiânia, vereador em Goiânia, 44.444, deixa comigo, amigo. Eu acabo com cada vagabundo desse, porque eu vou todo dia no plenário falar. Todo dia, falar da fortuna, falar do que recebe, falar do que recebe, falar do que rouba de você, do gasto público, do dinheiro que recebem dos vagabundos empresários que bancam a Câmara dos Vereadores, que os tem como capachos, jagunços. Aliás, essa é a melhor expressão. Vou parar por aí. Jagunços. Talvez até matem por dinheiro. Talvez. Obrigadíssimo, Cajuru, 44.444, candidato a vereador, com propostas históricas já à sua disposição em minhas redes sociais. O único vereador na história do Brasil, da política brasileira, que vai abrir mão de todos os seus salários extras, seu salário, de todos, para um investimento inédito no Instituto Diabético. Não vou devolver dinheiro para o cofre da prefeitura, não. Pode ser quem for o prefeito. O dinheiro vai para uma obra social séria com prestação de conta pública. Isso não é brincadeira, não. É o meu nome, a minha vida, a minha história. Isso ninguém vai acabar com ela, não. Não nasceu ninguém capaz de fazer isso. De acabar com a minha história e com a minha dignidade. Esse é meu patrimônio. Abraço. A voz que o Brasil conhece, Jorge Cajuru.